Pouco mais de 51% das crianças com idade entre 5 a 11 anos, moradoras de Jundiaí, já receberam a vacina contra a Covid-19. De acordo com o levantamento feito pela Prefeitura, foram aplicadas até o dia 9 de fevereiro 18.443 doses do imunizante. As crianças de 5 anos ou aquelas que possuam algum tipo de comorbidade ou deficiência permanente de 5 a 11 anos recebem a primeira dose da Pfizer e devem receber o reforço após 8 semanas da primeira aplicação. Já as crianças de 6 a 11 anos recebem a primeira dose da Coronavac e a segunda aplicação acontece 28 dias após a primeira dose. A vacinação infantil começou no dia 18 de janeiro deste ano e com quase 2 meses do início da aplicação das doses, quem respira aliviada são as mamães. É o que conta a Maria Eduarda, mãe do Henry David, de apenas 5 anos. É um sentimento de gratidão, porque eu já perdi minha mãe para o Covid, então é um sentimento único assim, de ver que ele também agora está vacinado, fora o resto da família também. Para a vacinação das crianças, vale lembrar que os responsáveis devem realizar o pré-cadastro das informações no site Vacina Já, do Governo do Estado, e em seguida realizar o agendamento no site da Prefeitura ou no app Jundiaí. Lá basta escolher o dia, o local mais próximo à residência e o horário que irá facilitar o acesso para a família. A segunda dose já sai com agendamento automático. Quando não foi possível esse agendamento, nós também recebemos essa criança por livre demanda, né? É importante que os pais ou os responsáveis dessa criança, no caso, quando os pais não vierem, né, existe um termo que precisa ser preenchido, é um termo de assentimento, onde o responsável preenche esse termo, né, dessa criança, no caso, que venha trazer, onde, os pais assinam concordando, autorizando essa vacinação. É importante estar trazendo o CPF da criança e caso não tenha esse CPF, a gente acolhe esses responsáveis orientando-os como que pode estar sendo feito esse CPF ou até mesmo se tem o cartão do SUS, a gente consegue estar lançando o cartão do SUS atualizado no sistema. O importante é a criança receber a vacina. Nós precisamos vacinar as crianças. A Mabelin da Silva, mãe da Emanuele, de 9 anos, falou sobre a tranquilidade em saber que a filha vai voltar às aulas protegida. É gratificante, né, pra gente. É um alívio, porque eu sei que agora ela vai estar mais segura, entendeu? Não que ela não possa ter a doença, possa pegar o vírus, mas agora ela já está prevenida, né? Conselho todas as mães trazerem, sim, seus filhos, porque é bom. E é pra vida, né? A pequena Emanuele deixou um recadinho para todas as crianças que estão com medo da picadinha do bem. Precisa ter coragem porque não dói, é só uma picadinha de formiga.